Muito interessante. Então, assim, é uma franquia, é um negócio onde você pode fazer a diferença na sua cidade, pode gerar uma renda para você, uma renda muito importante, e também você tem um suporte de uma escola consolidada, porque se a gente for parar para pensar, são 20 anos aí de estrada. Exatamente. Desde quando começou os primeiros estudos e a prática sua, sim, com a sua filha, até hoje um negócio completamente estruturado, né, com todo o suporte, com toda a metodologia. Você que vai receber esse aluno neurodivergente na sua escola, não é apenas para neurodivergentes,